Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou Edva do canal Bistrô dos Salgados e nesse vídeo eu vou lhe mostrar o passo a passo de uma maravilhosa receita. É o croquete de bacon com batatas na massa. E fica comigo até o final, porque eu vou te ensinar todas as dicas e segredos dessa maravilhosa produção. E além disso, eu vou lhe mostrar como congelar e modelar em formato de petiscos. Vamos lá para o passo a passo? Então, pessoal, para a receita do nosso croquete de bacon, vamos precisar de 500 gramas de bacon, 2 dentes de alho e uma cebola média ralada no lado mais grosso do ralador. E o alho eu ralei no lado mais fino do ralador. E quando eu falo 500 gramas de bacon, é sem a capinha. Essa capinha aqui você tem que remover, porque se você colocar a capinha, o salgado, ele não vai ficar delicado. Quando você morder ali, vai ter aquela capinha dura no croquete, então não fica delicado. E a capinha, não jogue fora. Ai, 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 se eu descobrir que você jogou essa capinha fora. Você pode colocar em um feijão ou em uma feijoada e o sabor fica assim maravilhoso. Eu vou processar o bacon. E se você não tem o processador, não deixe de fazer. Coloque no liquidificador e use a função pulsar. Agora eu vou levar para o fogo e vou fritar, fogo baixo. E não precisa colocar nenhum tipo de gordura, porque a própria gordura aqui do bacon, ela vai soltando e ajudando aqui a deixar tudo bem frito. E aqui tem algumas dicas que eu preciso falar para vocês. Eu não falo essas coisas para você se assustar, não. De forma alguma. É para que você tenha conhecimento, entendimento e sabedoria o que você deve fazer aí na sua produção. E esse tipo de coisa eu aprendi na prática, né? Quanto mais a gente vai fazendo, fazendo, não tem faculdade melhor, né não? Comenta aí para mim. Pela minha experiência, quando eu faço 500 gramas ou de calabresa ou de bacon, eu uso apenas 50 gramas de gordura. 1 litro de caldo e 50 gramas de gordura. Sempre assim. Se eu fosse fazer aqui com 2 litros de caldo, eu iria colocar 100 gramas de gordura. Escreve isso aí no seu caderninho, porque isso é muito importante para um excelente resultado aí. Eu preciso aqui de 1 litro de caldo de batatas. E eu não vou colocar aqui dentro do liquidificador 1 litro de água. Por quê, Edva? Porque se eu colocar 1 litro de água aqui, tem batatas. E quando eu bater, aí vai juntar a batata e 1 litro de caldo. Aí já viu o que é que vai acontecer, né? Vai ultrapassar. Então, eu vou colocar água aqui até cobrir. Pronto. Apenas isso. E vou bater. Deixa eu ver aqui, pessoal. Olha, vou completar com um pouquinho de água. Pouquinho de nada. Pronto. Agora eu tenho 1 litro de caldo. E o croquete, você pode escolher a carne aí de sua preferência. Você pode colocar carne moída, frango, ervas finas com cebola, calabresa. Fique livre, você pode fazer o croquete aí de sua preferência, usando essa base aqui, que é a base de 1 litro de caldo de batatas. E fica perfeito. Quando você for colocar o sal, e o sal que eu vou usar é uma colher bem rasa de tempero completo. Sempre coloque pouquinho, porque aí depois você pode experimentar o sal e ver se tá no ponto certo. E se você não tem a balança, 50 gramas de margarina é uma colher de sopa. Aqui eu tenho 500 gramas de farinha de trigo sem fermento. E uma outra dica muito importante para você escrever aí no seu caderninho, e hoje tem muitas dicas, não tire seu caderninho daí não, deixe ele aí, porque eu vou precisar escrever muito nele. A quantidade de farinha de trigo, 500 gramas, é a mesma quantidade da carne que você escolher aí. Anote isso aí, tá bom?
E eu só posso colocar a farinha de trigo aqui no caldo depois que ele estiver fervendo por completo. Mas antes disso, eu vou passar na peneira a farinha de trigo. Por que que eu tenho que passar a farinha de trigo na peneira? Porque tem farinha de trigo que vem com grumos. E se você é uma pessoa que está começando, isso daqui é um terror para quem está começando, viu, pessoal? Eu lembro que quando eu estava começando, eu não sabia que tinha que peneirar a farinha. Gente, eu sofri, viu? Sofri muito. Mas eu não quero que você sofra, não. Por isso que eu falo tudo para você. Olha, até que essa aqui não veio com grumos, não, viu? Olha que maravilha. Agora eu vou levar o caldo para ferver. O nosso caldo já está fervendo por completo. Agora, desligue o fogo. Coloque a farinha toda de uma só vez. E olha só, esse segredo aqui, ele é muito importante para você que está começando. Tire a panela da boca do fogão e coloque a farinha de trigo toda de uma só vez. Por que isso? Porque vai evitar que crie pelotas. Se você já tem experiência, você pode fazer tudo isso aqui com a panela na boca do fogão. Mas se você não tem, faça isso daqui e não se preocupe com essa aparência. Misture até que toda a farinha fique envolvida no caldo. Prontinho, pessoal, olha só. Perfeito, né? Toda a farinha aqui, ela está envolvida no caldo, mas ela não está cozida. Eu vou levar para o fogo, fogo baixo, e vou cozinhar por uns 5 minutos ou até que tudo aqui solte do fundo da panela. Prontinho, pessoal. Toda a massa aqui, olha, já está cozida e está soltando do fundo da panela. Agora eu vou colocar na bancada. Use um rolo para abrir a massa. Agora eu vou deixar esfriar um pouco. Não tente sovar a massa agora, porque você pode queimar a palma de suas mãos. Deixe esfriar um pouco. Pronto, a nossa massa já está em uma temperatura em que eu consigo pegar. Agora eu vou sovar. Mas antes disso, eu vou colocar, e é opcional, salsinha e cebolinha. Aí o que é que eu faço para secar? Porque, Edva, você vai secar. Como eu higienizei, e se eu colocar a salsinha e cebolinha aqui, perde o ponto da massa, sabe? Qualquer pouquinho de água já fica incomodando. Prontinho, a nossa massa já está aqui, olha, completamente sovada. E olha só que massa linda. Perfeita, né? Deixa eu falar uma coisa aqui para vocês. Pela minha experiência, essa quantidade aqui dá em média de 73 unidades com peso de 25 gramas. 25. Vou fazer três modelos aqui para mostrar para vocês. Três porções com peso de 25 gramas. Você pode modelar assim. Você vai fazer uma bolinha, sempre fazendo uma bolinha primeiro, tá? Pressione uma mão na outra para que ele fique bem amassadinho, sabe? A bolinha fique bem lisinha. Olha, uma bolinha. Outra e outra. Pronto. Aqui você pode modelar três modelos. Vou permanecer com o formato de bolinha. Esse daqui, você vai parar a sua mão e vai fazer isso aqui, olha. Vire de ponta cabeça e faça esse outro modelo aqui. Olha, um quibe. Um formato de quibe, quero dizer. Você já tem dois modelos. E o outro, você vai fazer apenas isso, olha. Um tubinho. Assim. Então, três modelos. Você escolhe aí como você quer modelar. Então, não deixe de fazer se você não tiver isso aqui. Uma máquina
de moer carne. Essa máquina, ela é toda em alumínio e eu vou modelar nesse tubo aqui, olha só. Ai, Edva, que tubos são esses? Pessoal, esse tipo de máquina eu comprei na internet e essa máquina ela veio com alguns acessórios. E assim, já teve muita gente perguntando: Edva, como que eu faço para comprar essa máquina? Eu fui pesquisar na internet para colocar o link na descrição do vídeo para vocês. Caso você queira comprar e ajudar o canal, você pode usar esse link. E eu vou usar esse daqui, o menorzinho. Não, vou usar esse daqui, o do meio. E aí a máquina fica assim, olha. Aí eu vou prender aqui na bancada para trabalhar com ela. E para empanar, eu uso apenas farinha de milho, a famosa fubá. Faz o teste aí, depois volta aqui nos comentários e fala para mim. Vocês vão amar o resultado. Não precisa passar na água, apenas na farinha de milho. E aqui, olha só, esse é o momento para fritarmos. Mas eu não vou fazer isso agora. Por quê? Eu vou levar para a geladeira e vou deixar lá para resfriar por no mínimo 1 hora. E se você tiver com tempo, você pode deixar na geladeira de um dia para o outro. Por que isso? Porque isso garante uma excelente fritura. Observe que ele está mole, tá vendo? E quando você resfria, ele fica firme, fica perfeito para você fritar. E vocês vão amar o resultado. Vou colocar aqui. Por quantos dias você pode deixar na geladeira? Até 3 dias. Eu nunca passei disso. Isso adianta muito a sua produção. Você pode fazer a sua produção e só fritar no dia seguinte. E se você me perguntar nos comentários se pode congelar, pode sim. Os nossos salgados já estão resfriados e olha só como eles ficam firmes. Isso garante uma excelente fritura. Muito bom mesmo. E como eu faço, Edva, para congelar? Simples, pessoal. Olha só, você vai colocar dentro dos sacos uma porção. Vou congelar alguns aqui só para que você possa ver. Olha, aí você coloca 200 gramas, 300 gramas, você escolhe aí. Fecha. Desse jeito que está aqui, você leva para o freezer, a validade é de 90 dias. E para fritar, você vai fazer o seguinte: você vai tirar do freezer, deixar uns 10 minutos fora do freezer e vai fritar. E uma dica aí, escreva no seu caderninho: uma vez descongelados, não congele novamente porque a qualidade não será mais a mesma. Esse daqui eu vou congelar. Outra coisa muito importante para você escrever aí no seu caderninho: não pegue os salgados com suas mãos e coloque dentro do óleo. Não faça isso porque no momento que você coloca os salgados dentro do óleo, o óleo ferve e pode queimar as pontas dos seus dedos. Você vai usar um utensílio, vai colocar. E colocar no óleo. Frite os salgados imersos no óleo, mergulhados no óleo. Entre uma fritura e outra, espere o óleo aquecer mais um pouco. Não frite vários salgados de uma só vez. Frite aos poucos. Esses eu vou fazer aqui na fritadeira elétrica.
E você pode colocar na fritadeira elétrica, no forno tradicional aí de sua casa ou no forninho elétrico. Fica maravilhoso. E sobre as embalagens, você pode escolher qualquer uma aí de sua preferência. Eu comprei aqui um saco de papel, alguns sacos. Bem baratinho, viu, pessoal? Essa quantidade aqui eu paguei R$ 4,50, bem bastante. Você também pode comprar pratinhos de isopor. Use a sua imaginação. Você pode apresentar para o seu cliente assim, olha. Você coloca. Você pode pesar ou vender a unidade aí. Vamos pesar aqui uma porção de 200 gramas, né? Olha. Gente, 200 gramas vem bastante, viu? Olha, se der 205, Edva, tem algum problema? Não, não tem problema não. Ai, gente, vou experimentar um aqui. Gente do céu, que negócio bom é esse, hein? Ah, não, impossível comer apenas um. Pera aí, viu? Você gosta? Uma pimentinha? Gente do céu, eu tenho que correr aqui, porque eu preciso comer. Eu vou tirar umas fotos aqui para vocês, para depois eu degustar aqui, tá? Se você colocar nos pratinhos, também fica uma graça. Aqui você passa o plástico filme. Tenha o cuidado de não passar várias vezes o plástico filme, porque fica feio. O cliente, ele come com os olhos. Ele vê e sente aquela vontade, o desejo de comer, porque está assim com uma aparência maravilhosa. Aí você coloca a sua etiqueta e entrega. Você também pode oferecer ao seu cliente no copo. Fica maravilhoso. Olha. E sobre o preço, eu não posso falar para você, porque isso depende do valor dos ingredientes de região para região. Eu já tenho aqui no canal mostrando o passo a passo de como você deve calcular o preço de vendas aí dos seus salgados. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo para vocês. Ai, gente, cadê meu like? Depois de uma dica dessa, eu vou esperar. Obrigada. Pessoal, obrigada por assistir até aqui. Obrigada pelo seu like, pelo seu comentário, pelo compartilhamento. E se você quiser ajudar ainda mais o canal, clique no botão Seja Membro ou no botão Valeu Demais. E lá você terá todas as informações. E não esqueça de deixar seu comentário abaixo e de se inscrever no canal. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Ei, não vai embora não. Pensou que eu esqueci? Olha só o resultado. Gente, tá quentinho. Ui! Deixa eu falar uma coisa para vocês. Não fica com a mesma cor desse daqui, da fritura. Mas fica bem crocante, viu? Olha. Deixa eu mostrar aqui. Olha. Gente do céu. Muito bom.